Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três, até 1 milhão. Pizzaria Bati Turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria Bati Turminha. Tem o recheio bem grandão.
grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão. Pizzaria bate turminha. Tem a massa bem fofinha, tem a borda bem fininha, crocante e gostosinha. Pizzaria bate turminha. Tem o recheio bem grandão, todo mundo come uma, duas, três até 1 milhão.